Salve, seres humanos! Aqui quem fala é o Bidukoff e galera, a gente tá aqui pra fazer o segundo episódio de Skyars com o Lucky Block. Pra quem não conhece a série, tem duas obsidias na ilha de todo mundo e quem conseguir destruir a obsidia de todos ganha o jogo na hora, entendeu? O João tá ali limpando ali de certa forma a área, né? Pra quando alguém vir ali de uma certa piloto e tal ele conseguir jogar. É mais ou menos isso que ele tá fazendo ali para tentar ganhar esse negócio. E eu estou aqui tentando fazer uma estratégia aérea, né? Pra eu conseguir, sei lá, matar o pessoal. É... <laughs> Zona Enderpil, porque tipo, é muito mais fácil. E como que tá as coisas aí, João? Aqui tá de boa. Ô, Edu, eu peguei as madeiras já que você falou. Pegou as madeiras? porque eu preciso terminar a escadinha aqui, ó. Essa ponte aqui tá meio, meio zoada. Ó, vou fazer assim, eu vou entrar na ilha dos dois pra ver como que tá a situação, pra depois dar o um ataque final, porque... eu não posso chegar atacando, senão... senão não vai dar, né? Então eu vou entrar aqui primeiro aqui na ilha de um. Já tá, entendi. mas você já identificou qual ilha é de qual? Pelo visto, aqui a... a de Gila é do Sky e do Kaique, e a outra é do Portuga. Porque o Portuga, ele tem costume de... De, de queimar as coisas. Ah, aqui tem tá uma obsédio deles. Cadê a outra? Que já tá quebrando? Não, não, tô vendo aqui, tô vendo só. Não tem como quebrar, eles protegeram tudo ali. Ai, filho ah, da mãe, tá. eles estão vindo, tão vindo. Ai, tão eles estão vindo. Eles estão vindo. Oi, Dona, não morre, não. Não, não, não vou morrer, não. Ah, aqui tá outra. Separadinha. Separadinha. Acabei de ver aqui, ó. Eles estão procurando, estão me procurando. Será que eu mato eles? Calma, que armadura? Ah, não sei. Toma, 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 toma. Toma. Ai, filho da mãe. Toma. Nossa, não deu, mano. Tava sem armadura, não deu. Nossa, bosta. Tá, mas beleza. Cadê as madeiras? João, você tem que deixar um pouco mais livre, deixar mais plano aqui, assim, ó. Se possível. Sim, e não, deixa... eu tô fazendo. Eu, primeiro eu tô quebrando pra depois arrumar. Faz... Eu, ia colocar, eu ia colocar as obsidian, lembra que eu falei? Tem que fazer uma barreira aqui também, ó. Ó. Uma barreira aqui também pro cara não ir pro lado, entendeu? Aí você consegue tacar ele fácil. Sim, então, eu queria fazer isso com obsidian, pra o cara não ter jeito de quebrar. Cadê a madeira? Madeira, madeira. Eu joguei tudo ali. Aqui, ó. Aonde? Aqui, ó. Aqui na minha frente, onde eu tô olhando. Só que. Nossa senhora, pra que tudo isso, gente? O S falou que eu pra pegar madeira, eu peguei. Mas não tanta. <laughs> então, acho que eu empolguei um pouco. Eu vou fazer, vou fazer aqueles escadinhas pra gente. E aí eu já consigo terminar ali o, o nosso caminho para o meio. Foi. Foi, moleque, eu tô, tô com acesso agora pras duas ilhas, João. Acesso? Beleza. tô, tô com acesso aos outros Só eu atacar o enderpeel e, foi, e já era. O problema é ficar sem enderpeel, né? Se ficar sem enderpeel, ferrou. A gente não consegue perder do cara. Então vai ter que ir de ponte. Mas enquanto tiver enderpeel, é, é, é lamento. É fácil. Ó, o Portuga tá lá atacando o Kaique. Então quer dizer então que eu vou. Que isso? Tem um Gastly aí. Nossa, do nada o cara começa a gritar aqui do meu lado! Não, não ataca de mim não, sério. Não, não ataca de mim não, vai, ele vai destruir tudo se ele tacar em mim aqui. Não, ele vai destruir a ponte. Então. A... Não, mas é de. de pedra? Não! Então destrói! Ele tacou. Rebate, rebate! rebate. Rebateu! Não! Quase que ele destrói! Quase que ele destrói tudo! Vou sair daqui logo! Vou sair daqui logo! Toma cuidado, Edu. Vou sair daqui logo, quase que ele destrói tudo! Quase que ele destrói tudo aqui no rolê! Tá, eu vou lá na ilha do Portuga, aproveitar que o Portugal tá atacando o Kaique. E vou na ilha Não, dele. Faz isso, faz isso, faz isso. Vou lá pra ver como que tá o negócio. Nossa, tá tudo limpo, mano! Tá tudo limpo, tá bem tá easy o negócio, hein? Deixa eu ver se tem alguém defendendo. Pelo visto... Opa, morreram os dois aqui, ferrou. Ferrou, vamos tentar quebrar aqui o rolê. Ai! Os cara tão bravo, os cara tão bravo comigo, João. Não deu muito certo não. Não, os cara vieram em dois ali. Os cara vieram em dois, eu acho que eu tô pronto pra atacar, hein, João. Tá pronto? Tô pronto pra atacar. Então vai, não, não perde tempo não. Ai, meu Deus. Quer mostrar alguma coisa que bloque nem? O que você acha? Ó, oh, eu não sei, como é que você tá de item? Você acha que você tá bom, tipo maçã, essas coisas? Eu tô bem, tô bem. Ah, então dá pra ir atacando, abrindo e atacando, sabe? Fazer os dois ao mesmo tempo. O Kaique que tá aqui, se fosse você, eu limpava já o outro lado ali, João. Ele tá aqui? Tá. Mas você já, não, você já, você já tá com a outra armadura fortona já? Tô nada, tô, tô, tô só gastando a deles, não tô usando a minha ainda. Ah, você só tá brincando, beleza. É. É. Toma. <laughs> matei, matei. Tem que, tem que ficar cabreiro aí, João, porque eles podem estar vindo. Agora que eu descer aqui embaixo, eu já vou quebrar os Lucky Block. Já vou... vai quebrar os Lucky Block? Já. Beleza. Tem um monte de livrinho aqui. Será que esse funciona a versão 7 Depende da cor do nome deles. Tá branco! Tá branco? Então funciona. Funciona? Funciona, mas tem que pegar bigorna. Mas pega! Cadê a bigorna, filhão? Cadê a bigorna? Ferrou, mas qualquer coisa a gente faz uma bigorna. Não, tem como fazer. Se tiver iron aqui, deixa eu dar uma olhada no baú. Hum... Edu, não... não tem... Não. A gente arruma, a gente arruma. Tá, pega aí. Eu Só tô dando de olho aqui. Sai, bicho! O zumbi tá pegando fogo. Ah, me mataram. Vou ter que voltar lá correndo, vou ter que voltar lá correndo. Calma. Você conseguiu. Calma aí. Ah, é você, que susto. Peguei alguns, tem um Sharpness 2 aqui, já dá, já dá pra fazer um regaço já, ó. Não, já dá pra colocar já. Só que tem que ter XP também. Ah, eu não tem ali nos poços, ó. Um monte, ó. Não, sim, mas você tem XP? 11. 11 dá, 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 dá. Tá, tem que pegar os áreas do poço, então, né? E pegar os livrinhos e, e talvez a chave bigorna aqui. É muito melhor a chave. -gorna. Ô, Edu, mas você sabia que tem como fazer, tipo, um, um segredinho, né? Tem, tem, juntar dois negócio. eu faço isso jogando Skywars. Juntar, que... juntar dois encantamentos. Sim, então quer dizer que, tipo assim, tem como a gente fazer um monte, mas tem que pegar XP. Ah. Se eu não me engano, com 30 de XP dá pra fazer Sharpness 5. Então, eu tô com um Knockback knockback? Uhum. É bom pra mim. É bom pra você, né? Aham. Uhum. Tá, eu não tô achando a bigorna. Vou ter que, vai ter que fazer uma mesmo, João. Não, é só pegar três blocos de Iron e quatro Iron normal. São então quatro blocos de Iron, no caso. Sim. Faz um zumbi! Peguei quatro blocos, pronto. Tô feito, tô feito. Eu já tô alisando o outro lado aqui já. Tô feito, tô feito. Os caras tão brigando lá. Enquanto isso, a gente tá só fazendo aqui os negócios bom. Não, então eu... vamos fazendo. É, pois perde fica. Assim, como que eu do ganho sempre? É porque lógico, eu o peso com a cabeça. Tó então, João, aqui, faz aqui a bigorna que eu não sei. Calma aí, calma aí, que tem um creeper aqui. Matei. Tá, tá ali no chão. Faz a bigorna pra nós. Tá, vou fazer. Faz a bigorna. Quanto que eu preciso de XP pra. Pro, pro, pro sharpness 4? 3, quer dizer? Pro sharpness 3, se não me engano, é pouco. Então, eu vou fazer assim. Eu vou fazer uma espada então. Que daí com dois sharpness eu consigo sharpness 2, correto? Aham. Uh -huh. Então, aí eu vou tentar usar esse livrinho em outro. E tentar juntar depois. Aí tá, mais. a bigorna tá aqui, ó. Smite essa bosta. Essa bosta. É, é só fazendo várias espadas e juntando uma na outra. É pouquinho XP pra juntar. Tá, então eu vou pegar e fazer uma de Sharpness 2. Sim, mas você não pode gastar, porque quando gasta aí já é um pouquinho mais de XP. Não, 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 vou gastar não, vou gastar não. Fica tranquilo, fica tranquilo. Vamos lá. Vou fazer outro Sharpness 2, deixa eu pegar o livrinho aqui, ó. Sharpness 2. Certo tinha que aumentar esse baú, João, tá muito pequeno. Aumentar? Calma aí, deixa eu fazer. O problema é. Ah, não. Eu vou dar um jeito, calma aí. É só colocar um bomba a mais. Ah, não tá funcionando o livrinho, velho. Morre, mas o nome dele não tá em branco? Ah, eu não sei se é branco isso aqui ou azul. Ah, deve ser azul e você deve ter falado que era branco. Tá, mas eu, eu tô aqui pro Sharpness 2. É só ficar fazendo espada, eu vou ficar fazendo espada. Sim, pode ser isso também. Eu vou ficar fazendo espada aqui no seu rolê, já que esses livrinhos tá tudo, tudo ruim, não, não utiliza pra nada. Vou ficar fazendo espada aqui, ó. Se vir onde é bom que você já usa, já, já junta que eu sou de Sharpness, entendeu? Não, mas é, colocando um XP vai ser sempre, certeza que vai vir sharpness. Não, mas vai saber se vem menos, né? A gente tem, a gente tem que testar. Tá, o outro baú aqui tá feito. Tá, coloquei aqui um XP, sharpness. Mais um XP. Ah, mas eu não vou ter XP pra juntar agora. É 4 é. XP. É. Então, mas se você conseguir lá no meio ficar abrindo, matando o bicho, você consegue um pouco de XP, dá pra fazer essa tática. Porque se você conseguir essa espada, <laughs> eu quero ver quem te segura. Então eu vou. Eu vou nossa, você fica. Vou conseguir XP aqui pra nós então. Só matar os bichos aqui, ó. Tem uns cavalinhos aqui, ó. Não sei se dá XP. Não, dá não XP. o que dá mais é, é mob agressivo. Um monte de minério, eu acho. O quê? Não veio nada? Hã? Hum? Ah não, tá aqui no chão. Tá aqui no chão, disfarça. Tem as Lucky Blocks também vem XP do... Sim, sim, eu tô, eu tô torcendo pra vir essa, porque daí eu já consigo fazer a chave nas 3 da boa. Sim, isso aí dá bastante XP. Tô quebrando tudo aqui, será que tem algum potinho de XP nesse villager? Não, não, acho difícil. É, porque esse, esse villager é novo, né? Sai! Sim. Calma, um pouquinho. Um pouquinho. Um pouquinho, não tá vindo XP. Não? Quando precisa de XP não vem, quantos XP você tem? Eu tenho um, dá pra fazer só uma espada. Um. Um. Não, um não vai adiantar. Pera, que veio um, um ouro remoto... aqui, só que veio um bloco de ouro. Calma aí, tem, tem um que vindo aqui, Edu. Cuidado. Não, eu vou derrubar ele. Cuidado. Qualquer coisa você me grita. Tá. Calma aí, que eu tô tentando matar ele sem maçã. Não vou gastar nada por enquanto. Ele, Matei. Ele... O matou. meu lobo matou <laughs> assim que é bom, assim que é bom. Quando tem um mascote, bom. Pera, que eu vou... tô pegando aqui os ourinhos já tô voltando. Tá, não, tranquilo. Só precisar de XP, mano, XP. Os mobs daqui não dão XP, é só da, só lacblock mesmo, já percebi isso daí. Só lacblock? Não, mas os mobs tem que ser agressivo. Então, mas eles não estão dando XP. Como é, mas você não tá matando mob? Neutro? Não, tô matando tipo aqueles mobs que, é mob que vêm da lacblock ainda. Vixe! Deixa eu ver se dá XP ou não. Talvez eu não tô falando merda. Talvez eu tô falando merdinha. Vamos dar uma zoada aqui. Eu não lembro se eu tinha. Ai, ai. Ai. Ai! Tá brigando com alguém aí? Tô brigando com o Joe. Tô brincando com o Joe O Joy é forte. Não dá, mano, não dá. Esse bichão não dá, velho. Quero fazer a espada mais forte, esse negócio. Não, é só pegar o XP que funciona, Edu. Ah, eu tô com o Sharpness 2 ainda. O Sharpness 2 não é tão bom. O problema é que eu tô gastando. Tô... Ah, não, tô gastando armadura, não. tô usando armadura para podrão até agora. É, você tá usando a, prod... a podrão até agora. Nossa, que esperto da minha parte. Ai! Ô, mano, não dá pra matar esse bicho, sério. Aqui ó, tem um Creeper aqui, mata o Creeper. Aí eu. Veio ó, mesmo! XP. Veio mesmo! Agora que tá de noite, você pode ficar aqui, Edu, se quiser matando o bicho. Ou pode ficar também você, Edu. Você junta essa espada também. É verdade, verdade. Dá pra fazer isso também. Você fica aí, eu fico aqui. Tá. Joy, por favor. Não, Joy. Não bate, não, Joy. Matei, matei. Quatro XP, Matou. Dá pra fazer outra espada de Sharpness 2. Aí eu preciso de quantos pra fazer de Sharp? Nossa, vai precisar de um pouquinho, hein? Eu acho que no máximo é 9, assim, pra juntar 9 ou 11. K2, K2? É. Não, se eu não me engano é 3K3. Nossa, mas eu tenho que juntar 2K2 ainda. Não, mas isso aí você consegue. Não dá. Tem muito bicho. Pelo Calma menos aí, isso. Já... já tem um zumbi aqui, ó. Eu já mato o zumbi. Vou pegando XP também. Ferrou. Tem Joey doidada ali. Mas eu vi. Tá, eu tenho já 5. Então já consigo juntar. Dois Sharpness 1 um pra virar o Sharpness 2, correto. Agora eu vou precisar de nove para juntar os dois Sharpness. Sim. Meu Deus, é muito espelho, Eu tô cansado já. Não, mas vai conseguir, Vai valer. Ai! que foi isso? Ah, pra... tem um esqueleto aqui. Deixa eu pegar uma Madro de diamante normal, só pra eu ficar. Só pra eu ficar mais forte mesmo. Calma aí. o baú tá bom agora. Tá maravilhoso, ó. Gostei, adorei o baú assim. Se você conseguir fazer para para você também, já faz, João. Não, eu tô fazendo, tá vendo que eu tô tampando, tipo fazendo um muro aqui? Então, mas primeiro é bom você guardar o XP, né? É verdade. Guardar o XP pra gente fazer junto. Sim, não, então, eu tô tentando guardar que é pra daí juntar para você. Aí você vai fazendo o que der. Aí depois você faz uma pra você, certo? Isso mesmo, isso mesmo. Isso mesmo, vou fazer a espada mais forte aqui do, do rolê. Vou matar esses caras. Esses... Os caras não conseguiram destruir ninguém ainda, sério? Não, o jogo tá meio parado, os caras não tá, tão segurando bem. Não, os caras não vem nada até agora pra gente aqui, ninguém vem brigar com nós. Beleza. Não, o Ca... só o Kaique que veio aqui uma vez. Ah, mas ele contou, né? É. Morre, Joey, por favor. Dá um pouco de XP. Eles estão com esses arcos dele. Os arcos deles são, são muito chatos. Ai, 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 ai. Não tá dando. É, são muito fortes. Não Não? dá, Não dá. vou ter que ficar batendo eles assim até vir, porque eles dão bastante XP. João, tô com 8 de XP. 8? Falta mais um. Só mais um. Eu tava aqui cansado, já tô matar bicho. Falta mais um, talvez eu abra uma do que bloco, sei lá se venha. Talvez Dá, é. deve vir. Mas não veio, só veio ouro. Pelo menos, pelo menos ouro. Eu poderia poder vir XP assim, um bicho assim, só pra me matar. Já completava aqui, já. Se bem que o também dá, então vou matar o cavalinho aqui também, ó. Pega o XP, é nove, né? É, é, nove, 9. Foi o que você tinha falado. problema é que a minha tá gasta, então vai ser um pouquinho a mais, vai. Vai, pode chegar até um 12. Sério? Uhum. Não isso não, eu tô, tô cansado de matar esse bicho. Gastou é o problema, Edu. Mas quanto mais você, você mata pra ganhar XP, mais você gasta. Mas você não tinha outra espada? Não, eu tava usando essa pra matar matar, porque é mais rápido. Aí o não explode. Ah! Tô, tô entendendo, tô entendendo. Tá quase, tá quase. Tá quase. Um pouquinho, tô com 10. 10? Nossa, tem dois esqueletos é chata aqui, não tá deixando eu ir neles. 3 agora. 11! Foi, foi 11! Eu foi acho não. que agora dá. Tem que dar. Ah, morri. Vamos ver. Vamos ver. Um, dois. Nossa, gastou 26! In Inverte a ordem da espada. Troca a ordem. 9, foi. Nossa senhora, você é gênio. Você é gênio, João. Consegui. Consegui. Eu tô com uma espada aqui agora de 10 de dano. Meu Deus, se eu conseguir um potão de XP, eu vou fazer outra. Eu vou fazer a de Sharpness 4. Mas por enquanto, eu acho que a gente tem a espada mais forte do jogo. Eu vou tentar destruir aqui a primeira ilha. Não sei se eu vou conseguir então. Eu vou subir lá e vou tentar. Vamos lá, vamos ver quantas subidas tem. Vamos ver se o pessoal estão tá brigando lá. Porque esses caras, muito tempo aqui parado, provavelmente estão se enfrentando. Não sei se você já reparou, mas o pessoal tem medo de vir na minha ilha. Então eles vão mandam... se... Então, eu tô, eu tô liberando aqui em cima, Edu, os caras não querer ficar aqui em cima com o Enderpeel. Nossa, o fogo na árvore. Na grandona? Aham. Uhum. Caramba. Queim véio. Queimou toda a ponte que você fez? Não, a ponte não, mas a árvore sim. Aí, aí tá complicado, tipo, porque eu subia na árvore pra ir na ilha dos outros. Uhum, você tava usando ela como ponte também, né? É. Ferrou. Ferrou muito, você tava vendo todo mundo? Não, dá pra ver aqui algum, algumas coisas ainda. É assim que eu vou me mexendo por enquanto. Calma. Ó, oh, tem aqui, A ilha do Kaique e do, e do Sky. Eles estão ali protegendo tudo. Certo? Eu vou ali na que tá desprotegida. Tá. Ai, cheguei. Cheguei. Só não sei se eu vou encontrar aqui tão fácil. Porque eu tô pico por baixo. Cadê? Cadê o besílio deles? Cadê o Destruiu? Nossa, eles travaram tudo aqui! <laughs> tô conseguindo ver. Descobriu onde que tá? Sim, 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 tô tentando quebrar. Vai, Edu! Como assim não quebraram ainda? Tá morta desprotegida! Hã? Eles não me viram, eles não me viram. Quebrei, quebrei uma! Quebrei Quebrou ah, uma! Os caiu, me achou! Os caras me achou. filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe! Não, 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 Me matou, mano, me matou, mas eu quebrei <laughs> uma! Quebrei uma deles! Boa, boa, boa! Caramba! Eu acho que eu vou de novo lá, eu vou de novo. Será que você consegue destruir a outra? A outra você viu onde que tá? Vi, vi, eles estão fazendo proteção com terra. Caramba, quatro. Estão em cima do negócio. Estão em cima. Eu acho que se o Portugal for junto, dá. Ah, oh, estão vindo os dois pro meio. Estão vindo os dois tentando atacar nós. Eu acho que estão vindo os dois tentando atacar a gente. Atacar a gente? No caso, você, né? Porque é você que tá aí. Eu vou lá, eu vou lá. Vou aproveitar, vou aproveitar a deixa, que eles estão Não, enquanto ele estiver aqui na ponte, eu derrubo com um arco. Eu fiz um arquinho aqui. O Sky tá aqui. O caras tá aqui. Ele tá protegendo ali. Eu acho que, eu vou, eu acho que tá na hora de colocar a armadura, né, João? Já, já, já. Não sei você não tava com a armadura ainda. Não, tá na hora já. Tá na hora, coloquei a armadurona. Coloquei a armadura. Toma, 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 toma. Toma, toma. Já vou matar Sky, já vou matar Sky. Vamos lá, vamos lá. Vai, morre, Sky, morre, Sky. Tô entrando aqui dentro. Tô entrando. Cadê, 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 cadê? Cadê? Aqui, eu, eu acho que. Cadê? Mano, eles, eles bugaram tudo o rolê. Tá cheio de obsidian. Tá cheio? Tá cheio. Ah, o Portuga, Portuga! Ajuda, ajuda! Help, help! Help, help! Help, Portuga! Não, mano, o Portuga ferrou tudo! Tinha um creeper ali! Ele ferrou tudo! Ô, oh, tá, tá muito embaralhado aquele negócio. Se eu quebrar uma Obsidian, já vai estar valendo já. Tá muito embaralhado, rolê! Tá muito embaralhado! Sai, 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 sai! Não deu! Não deu! Tá muito embaralhado, Rolho, eles colocaram obsidias juntas! Eles... Não, aqui, já, aqui eu já limpei até lá em cima, Edu. Eu não sei, mas eu não sei, mas eu não sei, eu não sei o que fazer, malão, porque os caras estão juntando os obsidios. Juntaram, eu não sei nem qual obsídio que é qual. Eles estão tipo. Cagaram o rolê ali. Cagaram o rolê. Eu vou voltar Segura. lá, eu vou voltar lá e vou tentar. Vou tentar destruir. Vou tentar destruir esse negócio. Calma. Você acha que você consegue, Edu? Mano, tá, tá uma emboleira ali. Tá uma emboleira. Eu acho que eu vou comer uma massa de capirota ali, já vou partir pro fight. Sério mesmo. Tá uma emboleira ali louca. Eu não sei nem o que, que é o que ali. Vou tentar agora. Vou tentar entrar ali dentro. Comeu uma massa normal só pra ver. Eu vou tentar, vou tentar entrar aqui dentro, ó. Ferrou? Entrei, entrei, entrei. Foi? Foi. Que vou quebrar uma. Vai quebrar? Sei lá, tô tentando. Tô tentando. Quebrei uma! Ai, foi quase! Filha, quebrei, quebrei, quebrei. Esse cara tá tentando matar, mas quebrei. Mas é certa? Não sei, tem muitas! Tem muitas, os caras misturou tudo, não sei qual é qual mais. Calma. Quebrei outra. Quebrei outra. Tô quebrando tudo aqui. Pra não ter erro. Não. Quebra tudo que der. Vou quebrar outra aqui. Vou quebrar outra. Vou quebrar outra. Tô quebrando. Tô quebrando e tentando quebrar aqui o negócio. Não! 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 Matei! Matei, eles estão tentando entrar aqui, eu não tô deixando. Você não consegue estampar, Edu? Hã? Você Consigo, tô, tô me tampando. Mano. Eu tô crescendo assim, você não tá ligado? Vai, Vou quebrar outra, vou quebrar outra! Quebrei outra! Quebrei outra! ferrou! Não deu, mano! Não deu, velho! Oh, eles têm muito obsidias! Eu não sei qual é qual. Eu não sei qual é qual mais. Eu acho que tá. já foi. Eu, eu acho que já matei. Eu acho que já matei eles, mano. Eu acho que já matei. Tem tanto obsidian direito, misturaram tudo. Valeu já. Valeu. GG! GG pra nós. Não, sério, não tem como. Eles misturaram a obsidia, Não tinha como mais saber. Eu quebrei umas quatro por via de dúvidas. Não tinha nem como, não tem como eles ganharem, se fosse de verdade. Valeu. Ah, beleza. Agora o próximo é o Portuga. Portuga e Afri. Portuga e estão ali. Abriu um aqui bloco, são ligeiros. São ligeiros. Eles estão abrindo o Lucky Block enquanto eu tava brigando com o Kaique. Eu, tô, eu também tava abrindo aqui um pouco, Edu, prestando atenção, mas tava abrindo. Tudo bem, tudo bem, a gente vai ganhar deles.